aos passageiros, acabamos de entrar no Aeroporto Internacional de Lisboa. Pedimos que se conservem sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Que não verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Temos que a viagem vos tenha agradado, esperamos vê-los de novo. Obrigado por voarem na TAP totalmente a Sarah Lines. Bom dia, obrigado. Ladies and gentlemen, we just landed at the Lisbon International Airport. Please remain seated with your seatbelt fastened until the sign is turned off. Ensure half all your luggage. Thank you for flying TAP to our Sarah member and look forward to seeing you again in a new future. Goodbye, thank you. Temos a tripulação Porto dentro de cross check, por favor.